aliar o conhecimento com a prática. Esses são os objetivos centrais da nossa disciplina. O que que isso significa? Que a cada encontro, todos os temas que forem abordados e debatidos em sala de aula serão depois aplicados pelos grupos, na análise de toda a estratégia de branding de empresas como a Amazon, Airbnb, Netflix ou Uber, por exemplo. Vai ser uma longa jornada de aprendizado e acima de tudo, de evolução pessoal e profissional.